aqui, está no. Tá cá vomitando, né? Olha, o Ricardo mandou uma sendicação. Mandou de capitão na gente? É, temos que apanhar um comboio, um autocarro e um carro a quatro. Onde é a casa de banho? É pra cá, ué. Eles ainda estão saindo. Mas de banho é pra cá. Lá. Esse aqui é muito grande, né? Ah, pode, Deus do céu. Tá bem, tá ligado. Pode fazer o carro lá. Porto Campanha.